infelizmente a, a, a cultura brasileira, principalmente a cultura nordestina ele ainda tem aqui a, a polícia como sendo um, um negócio assim uma coisa repressora ou, um, ou como se fosse um bando de corrupto na realidade a, a própria sociedade brasileira não acredita muito na instituição policial não. Mas é necessário se ver isso. A gente que, que estuda o cangaço, nós que somos pesquisadores, a gente tem que olhar os dois lados da moeda. Não é só é, enaltecer como, como, como vários autores aí, enaltece é, é, lampião como se lampião fosse um mocinho. Isso aí não existe. Lampião foi um bandido e tem que ser tratado como um bandido. A participação dos nazarenos para mim foi de suma importância, porque se não fosse a bravura dos nazarenos, é, se não fosse tudo isso, a perseguição implacável por, por quase 20 anos, é, sem, sem deixar Lampião é, praticamente respirar, se não fosse a participação dos nazarenos nesse evento, é, é, eu, no meu entender, a história do Cangaço seria mais violenta ainda, porque é, é, Lampião corria dos nazarenos como o diabo corre da cruz. É, no meu, no meu entender, a gente não pode deixar de enaltecer é, é, Mané Neto. Esse aí, o Mané Fumaça, esse aí realmente era o, o, o mais bravo de todos, mas tem outros, é, o, o próprio Mané Flor também, Idéu é, é, Brando, tanto, tantos outros. É, em, em suma, os, os Nazarenos eram é, uma tropa de, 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 de valor, de bravura, Fora do comum. Na realidade, Lampião foi criado ali praticamente junto. E desde do, os primeiros combates que ele teve com os nazarenos, ele viu que a partir dali ele ia é, comer um tampado, né? Tanto é que ele próprio dizia que, que a, a pior coisa que ele fez na vida foi arranjar inimizade com os nazarenos. Isso aí, na realidade, é. É, pela, pelas próprias condições do, do, da, das polícias volantes ali, e que eu, as próprias pessoas é, não cooperavam porque tinha, tinha medo de, de, de dizer realmente a, a, as paragens de lampião, então a própria polícia volante também usava de uma certa força, de muita violência, para conseguir o que ele queria. Né? Lampião, para mim, foi um, um bandido, um bandido da pior espécie possível, mas que dentro daquele contexto daquela época ele terminou também virando um herói, um herói-bandido, ou um bandido-herói. E daí é, mitificaram ele também, mitificaram, tornaram ele um mito. E hoje é difícil de desmistificar isso aí. Acredito que sim, porque principalmente com esse nosso movimento cariri Cangaço, a, a, praticamente a todo dia, é, diante da, das persistência, da persistência do, dos pesquisadores, sempre, sempre se encontra coisa nova. Eu, sinceramente, eu espero que que permaneça para que essa história, essa história não pode morrer e acredito que não vai morrer não.